Bahia, vizinha faladeira. Vem com o enredo o relicário do samba. Seu presidente Carlos Alberto Rodrigues Alano. A escola foi fundada em 10 de dezembro de 1932. Suas cores branca, azul e vermelha. Vem com 2 mil componentes em 18 aulas. Carnavalescos, Paulo Barros e Henrique Celebi. Autores do samba enredo, Carlos Pessoa, Argel Coisa Boa, Arthur e Ti Carlos. Intérprete. A vizinha vem com o enredo que, em princípio, me agrada. Está ultrapassando a linha do meio da avenida. Mas ela vem mantendo a porta-bandeira, que é o canarinho da terra brasileira, com o seu canto de corrida. Quem é do interior e já viu um canarinho em liberdade fazer uma corte a canarinha, vai se lembrar todas as suas plumas que cantam churriado, que o canário estala, né? Mas quando ele faz esse canto da corte, ele não estala, ele churreia em torno da canária, nervosamente, de vez em quando aproxima, mas ela, se ela não abrir a cauda em ver, ele... Com azul errado, o azul da Portela é um azul rei mais forte, não é um azul céu, como o Valdo está mostrando. Mas o portelense deixa passar, porque afinal de contas é azul e branco forte. Aliás, esses tons de azul das escolas de samba é impressionante, não tem um que seja igual ao outro. É azul pavão, é azul da Vila Isabel, é um azul mais clarinho, mais botado, que esse aí que está nessa bandeira, que o Fernando falou. E o da Portela realmente é um matiz, azul mais forte, um azul aí. Mais forte, completamente diferente da Vila, completamente diferente da Unidos do Cabo Sul, que também tem um outro azul cujo nome, matiz, eu não me lembro agora no momento, mas é outro matiz. Elas tiveram sempre o cuidado de cada uma, porque a simbologia da bandeira era uma coisa muito forte nos primórdios do samba. Aquilo era fundamental para a orientação da escola. Né? Porque tinha muito azul e branco, então fixava uma tisca para não misturar um com o outro. Sobretudo em questões de briga, em atitudes deselegantes,
aquele do grupamento da... Não, não era do meu grupamento. Presta bem atenção no azul, que não é o nosso. Isso era muito importante. São alguns fundamentos que vão sendo abandonados. Um deles, essa belíssima comissão de frente aí, está desrespeitando a todo momento, quer retornar. A escola de samba tem um fundamento de ela nunca andar para trás. Sempre para frente, sempre para frente. E agora as comissões de frente se transformaram num acontecimento à parte ao cortejo do samba. Então o que ocorre é que elas retornam, voltam, vão à frente, voltam, param a escola. São transformações, vamos ver se a gente assimila ou se retorna aqueles fundamentos básicos. Esse é o momento mais tenso, mais delicado da comissão de frente. É a hora que ela vai se apresentar para o jurado do quesito, né? Então toda a atenção aí agora nesse momento é pouca para o componente da escola, da comissão de frente. Evolução. Escola já gastou com isso no total 33 minutos do seu desfile. Aí começa a se aproximar então o carro. Abre alas, berço do samba. A alegoria faz uma homenagem à antiga Praça 11, trazendo na parte traseira.